onde você está aqui para clamar ao Senhor. Então vamos continuar clamando ao Senhor. Vamos fazer como os anjos de Deus na glória de Deus. Isso é um exemplo para nós, os anjos de Deus ali na glória, glorificando ao Senhor. Mas por que que eles estão glorificando? Ele já está lá no céu. Ele já entrou no céu. Por que que eles estão glorificando? Em Apocalipse fala que os anjos todos se postam diante de Deus e falam as mesmas palavras. Santo, santo, santo é o Senhor. Santo, santo, santo é o Senhor. Glória a Deus. Porque com o teu sangue tu compraste para Deus e nos fizeste reis e sacerdotes. Deus promete a lei da vida eterna lá no céu. Ele promete para você. Você ser uma pessoa importante na glória de Deus. Você ser um sacerdote de Deus. Você ser um rei juntamente com Deus. Então, Ele promete tudo isso para você. Então, vamos glorificar a Deus. Vamos mudar a nossa maneira de viver. Aleluia. Vamos mudar a nossa maneira de glorificar a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Vamos reconhecer as nossas faltas diante de Deus. Fazer como Isaías fez. Ah, Senhor. Eu sou um homem de lábios impuro. Eu sou um homem de lábios impuro. E ele confessou o seu pecado. E ele confessou e alcançou perdão. Porque aquele que confessa o pecado, ele alcança perdão. Então, nesta noite, todos se põem de pé. Fica de pé. E vamos deixar o Espírito Santo de Deus fazer a obra nessa noite. Vamos deixar o Espírito Santo de Deus fazer a obra. Vamos clamar ao Senhor. Vamos clamar ao Senhor. Tem muita gente que chegou nessa igreja hoje, está desanimado, está triste. Mas Deus manda te dizer: não fica assim, porque eu sou contigo. Não fica triste, pois eu sou a alegria do seu coração. Deus manda te dizer: essa irmã aqui, ela está preocupada. Deus manda te dizer: não tema, porque eu sou contigo. Eu sou seu marido. Não tema, porque eu sou contigo. Busca a minha face, porque aquilo que você tem pedido para mim está preparado. E ninguém tirará da sua mão. Oh, glória, aleluia, Deus. Segura aquilo que Deus te dá e não duvida da palavra de Deus. Porque Deus te dará um sinal. Deus te dará um sinal. E esse sinal há de cumprir. Antes desse ano terminar, você verá a glória de Deus. Glória, aleluia, Deus. Nessa noite, vamos clamar o Senhor. Aleluia. Oh, glória, aqui também Deus manda te dizer: eu sei as tuas obras. Eu sei o desejo do seu coração. Você tem muita vontade de me servir, mas tem impedimento. Tem uma coisa que te atrapalha. Mas nessa noite eu te digo: minha serva, não tema, porque eu sou contigo. Eu vou queimar todo esse impedimento e você verá a glória de Deus. Você verá a glória de Deus. Você ainda vai servir a Deus no altar de Deus. Você vai glorificar a Deus e vai dizer assim: santo, santo, santo é o Senhor. O Senhor é contigo. Não temas. E Deus está te dando um tempo. E esse tempo está acabando. Esse tempo está acabando. Deus me mostrou esta irmã. Poucos dias atrás eu já entreguei a profecia para ela. Mas Deus me mostrou
Essa irmã, eu já entreguei essa profecia. Todo mundo sabe o que foi. Que eu enxerguei ela do jeito que ela estava na casa dela, deitada no chão, um chão forrado. Deus mandou falar para ela. E Deus chegou e falou para mim, fala para ela, que é a única, última oportunidade que eu estou dando para ela. Não foi assim? E hoje ela está aqui na presença de Deus. Ela está aqui. Porque a palavra de Deus não vem vazia. A palavra de Deus não vem vazia. Ela é como a chuva que desce. E faz nascer. E aqui está a semente que Deus fez nascer. Glória a Deus. E Deus manda te dizer: você vai servir o Senhor em novidade de vida. Seja o que for que você tem feito, mas o Senhor quer perdoar os seus pecados. O Senhor quer fazer uma transformação na sua vida. Glória a Deus. E Ele vai transformar. Ele vai transformar. Então nessa noite, abre suas mãos. Receba, receba, receba. E Deus é contigo. Deus é contigo. E a tua petição será cumprida. Glória a Deus! Vamos clamar o Senhor agora. Vamos clamar. Vamos clamar o Senhor. Olha para o seu irmão. Olha para a sua irmã. E começa a glorificar a Deus. Faça como os anjos lá no céu. Faça de conta que você está na presença do trono de Deus. Faça de conta que você está na presença de Deus. E que o Senhor está sentado no trono. E começa a clamar. Olha para o seu irmão. E fala para o seu irmão: Santo, Santo, Santo é o Senhor. Santo, Santo, Santo é o Senhor. Olha para o seu irmão e diga para ele: Santo, Santo, Santo é o Senhor dos exércitos. E nesta noite o Senhor vai transformar o seu coração. Glória a Deus. Glória a Deus, aleluia. Aí desta noite, nem todas, mas Deus está me mostrando, 4 pessoas nessa noite vai ver a glória de Deus nessa noite. Deus vai te mostrar nessa noite e você vai dar um testemunho aqui na frente. Deus irá te mostrar a glória dele. E você deixará tudo para servir a ele. Eu não tenho vergonha de pregar a palavra de Deus. Porque Deus, ele me escolheu. E antes dele me escolher, ele me mostrou. Ele me mostrou a sua glória. E hoje eu sou uma pessoa transformada na presença de Deus. Mas eu era uma pessoa. Uma pessoa de lábios impuro. Eu era uma pessoa impuro na presença de Deus. Era uma pessoa impuro na presença de Deus. Mas o Senhor queimou toda aquela iniquidade. E hoje eu deixei tudo para servir o Senhor. Aleluia, Deus, aleluia. E jamais eu vou deixar de servir o Senhor. Jamais eu vou deixar. Porque o Senhor, ele tem uma coroa de justiça lá no céu para colocar na minha cabeça. O Senhor tem uma coroa para colocar na sua cabeça. Porque Paulo, quando ele via aqueles homens chegando para degolar ele, os homens chegando com um cutelo na mão para degolar ele, e ele ainda deu tempo para falar uma palavra: acabou! Acabou a minha carreira! Acabou! Agora me reserva a coroa da justiça! Aleluia! Glória, aleluia! E naquele momento, os homens degolaram ele. Meu Deus! Mas o Senhor é aquele que reservou a coroa para ele. Porque o Senhor apareceu para Paulo no caminho de Damasco. E vocês acham que o Senhor ia aparecer para ele, para depois deixar ele perecer? Ele fez a obra de Deus. E agora está guardando a coroa da justiça. E todo
que ter essa mesma esperança, essa viva esperança. Aleluia. Chega de pensar o contrário, chega de pensar negativo. Pensa na glória de Deus. Pensa na transformação de Deus. E pensa o que Deus vai fazer na sua vida. Que vai ser uma vida muito melhor do que esta. É glória, meu Deus. Uma vida transformada. Glória a Deus, aleluia. Então, nesta noite, vamos orar? Vamos orar? Não olha para mim, não. Olha para o céu. Olha para o céu. Olha para o alto. Que você vai ver a glória de Jesus. Fecha seus olhos. Fecha seus olhos. Levanta suas mãos para o céu. Levanta. Levanta suas mãos para o céu. Gente, tem muita gente que a palavra de Deus não entrou ainda no coração. Mas eu quero dizer para vocês que o Senhor te dará a resposta. A resposta é do Senhor. Então, nesta noite, vamos orar. Senhor, nosso eterno Pai, Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, Pai nosso que está no céu, perdoa os nossos pecados, queima as nossas iniquidades diante da Tua presença, Pai. Nesta noite, Pai, nós te agradecemos por tudo que o Senhor tem feito na nossa vida, por esse culto de adoração, Senhor, que nós temos feito na Tua presença, muito mais pela Sua palavra, Pai. Nesta noite, Pai, eu coloco nas Tuas mãos, Espírito Santo de Deus, todos que se encontram aqui nessa noite, meu Deus, queima agora, Jesus, todo espírito da enfermidade, todo espírito da morte, toda obra do inferno, toda obra do inimigo, queima agora no poder de Deus, queima agora, espírito da morte, espírito de tribulação, espírito de dor, espírito de contenda, queima agora no poder de Deus, queima agora no poder de Deus, queima agora, espírito de impedimento, queima agora no poder de Deus, queima agora, Jesus, queima agora no poder de Deus, Pai. Nós te agradecemos e nós te rogamos em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amém. Eu agradeço a oportunidade em nome de Jesus. Aleluia. Igreja, tem uma menina, a irmã ali está querendo dar um testemunho. Tem certeza? Tem três pessoas no nosso meio. Que Deus, aleluia, Ele me mostrava o anjo colocando uma bandeja na tua mão. Presta atenção. Eu quero a primeira pessoa que eu via Deus te entregando uma resposta nessa bandeja. Cadê você? Deus falava assim, diga para ela, meditar em Salmo, aleluia, 20. Deus está mandando você meditar. Deus não está falando para você ler. Porque se você ler, você não vai entender a palavra de Deus. Mas quando você medita, Deus ele vai te dar o discernimento do que ele está querendo te dizer. Amém? Cadê as outras duas? Recebe aí, viu, Edileno? Porque eu vi o Senhor colocar numa bandeja e vi uma prosperidade vindo de encontro a você. Cadê a terceira pessoa? Que Deus ele fala, chega de aflição. Deus, aleluia, está enviando a resposta, mas presta atenção. Deus ele fala assim que ele vai te surpreender. Aleluia, glória a Deus. Deus está trazendo, ó, descanso para a tua alma. Amém. Louvado seja Deus. Igreja, eu tenho que entregar, tá? O horário passou, mas eu tenho que ir embora. Eu tenho que entregar porque eu sou assim mesmo, viu, gente? Aleluia. Tem duas pessoas no nosso meio, presta atenção. Deus está te dando livramento de uma osteoporose. E a outra, Deus está te dando o livramento de você ter que fazer uma cirurgia no joelho. Meu Deus,
Cadê? Cadê você? Eu quero a pessoa revelada. Cadê? Cadê? Gente, pro Espírito Santo ainda não confirmou. Cadê? Você é uma. Já vou entregar por discernimento. Você fica, parece que fica voando. Cadê a outra pessoa que Deus dá o livramento de uma cirurgia no joelho? Aleluia! Deus está dando o livramento a uma pessoa da sua família que tem o nome de Vinícius. Meu Deus! Cadê você? Não quer o livramento? Eu posso até ver. Cadê? Não. Não. Deus não me fala qual o grau da recebe. E você sabe o que Deus mostrava? Uma moto. E eu vi um acidente com esta moto. Eu vi essa moto derrapando e essa pessoa morrendo. Deus dá um grande livramento. E deixa eu te dizer, Shanai Decai, porque eu estava ali. E Deus falava para mim assim, diga para ela, lá para show, que uma pessoa vai te pedir ajuda. E Deus falava assim para tu perdoar e ajudar essa pessoa. Glória, aleluia. Amém, irmã? Então, quando essa pessoa chegar assim, ó, é pessoa que faz raiva, viu? É a pessoa que te deixa nervosa. E tem hora que dá vontade até. Aí Deus fala assim, perdoa e ajuda. Amém? Louvado seja Deus. Deus senta com providência na sua casa. Deus entra lá. Vixe, ele é neném de canto. Acha, mas Deus acalma a tempestade que está lá, viu? Aleluia, Jesus. Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. Igreja, aleluia. Jesus, eu paro por aqui. Deixa eu te dizer, quem é a mãe daquela criança ali? Deixa eu te dizer uma coisa. O Rimião de canto lá para Chai. Deus, ele fala assim que não é para você deixar esta menina brincar lá aonde você mora sozinha. Meu Deus. Por quê? Tem um jovenzinho de 17 anos a 18 anos. Meu Deus. Está observando a sua filha para molestar ela. Eu sentei ali, eu vi, e Deus falou assim para você, não deixar ela brincar lá sozinha. Amém? Glória a Deus. Nossa, pastora, mas aqui Deus é... Deus, ele revela, viu? É aquilo que seu olho não vê que Deus revela. Amém? Aleluia, louvado seja Deus. Deus está dando livramento para uma pessoa da sua família morrer de repente. E Deus me fala de um varão, viu? Aleluia. Igreja, aleluia, eu paro por aqui. Porque se eu der lugar, eu sei que Deus vai revelar. Mas as coisas de Deus é feito com ordem e decência, tá, gente? Domingo eu estarei aqui em nome de Jesus pregando. Hoje eu ia pregar, mas eu estava com dois de dente, era porque era para mim, não pregar. Pastor, não diz, pastor. Ai, meu, tá vendo, gente? Até esqueci. Você trouxe seu dízimo, a tua oferta. Vamos ofertar a casa do Senhor, amém? Louvado seja Deus. Eu quero agradecer, né, a vocês que têm contribuído, que têm abençoado, amém? Quero agradecer os irmãos que abençoou no café da tarde, amém, igreja? É, Deus, ele gosta de uma igreja unida, tá? Amém? Continua sempre assim, abençoando a obra de Deus, que Deus sempre vai te abençoar, amém? Que o Senhor, aleluia, Deus querido, Deus amado, no nome de Jesus, Pai, eu apresento nas tuas mãos, Senhor, cada dizimista, cada ofertante da tua casa, que o Senhor possa abençoar a cada vida com medida recalcada, sacudida, no nome do Pai, do Filho e do teu Espírito Santo. Amém. Quem oferta com alegria lá no céu brilhará, lá no céu brilhará, lá no céu brilhará. Quem oferta
as ofertas. Ó Senhor, abençoa as ofertas. Abençoa os seus filhos. Para uma pessoa. Aleluia. Deus está te dando livramento. Eu via você caindo. E eu via você arrebentando todos os tendões da sua mão. Deus te dá o livramento. Amém? Coloca a mão no teu coração. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que o Senhor levante o teu rosto sobre ti. E tenha de misericórdia de ti. E sobre ti, o Senhor levante o teu rosto e te dê a paz. A paz do Senhor Jesus. A paz do Senhor Jesus. E a paz do Senhor Jesus. Que o Senhor Jesus vos abençoe. Amém? Louvado seja Deus. Aqui, ó. É, nós queremos.